muito, viu? Pensei que ia ficar legal, mas não tanto. Graças a Deus, tá muito, muito massa. E tô aqui no DVD dos meninos do Beto Ronaldo, do Humberto, que é o pioneiro do meu projeto. Comecei a dar uma andadinha depois que o Humberto me ajudou, com o Humberto e o Jorge. Então, não poderia faltar de jeito nenhum o DVD dos meninos. Estou aqui para desejar muita sorte e que esse DVD estoure mais ainda a carreira dos meninos, até fora do Brasil, se Deus quiser. Prazer mesmo, essa galera do Blog Nejo, sou o Xan do Aviões do Forró. Tô aqui nessa festa maravilhosa, gravação do DVD do Humberto e Ronaldo. O convite surgiu através do meu amigo Marquinhos, que é empresário da Audio Mix, empresário de Jorge Matheus. Eu tenho amizade já com o Jorge Matheus, e a gente foi estreitando laços. E eu tive o prazer de conhecer o Humberto e Ronaldo. Surgiu o convite, quando o Marquinhos me convidou, eu nem acreditei que ele tinha falado de verdade, que queria que eu participasse do DVD. E tá aqui o dia, chegou o dia, hoje aqui em Goiânia, prazer imenso estar aqui com a gente. Pessoal maravilhoso, a música maravilhosa, o nome da música é Espelho Meu, a música romântica e dançante. E daqui a pouquinho eu tô no palco com a galera do Humberto e Ronaldo, queria desejar toda felicidade do mundo pra eles, sucesso mais e mais. A dupla que promete pra 2012, dupla revelação com certeza. E tamo aí, daqui a pouquinho eu tô no palco com eles. Valeu, Blog Nejo, tamo junto. Espelho, dá um conselho pro meu coração, não se entregar assim. Pede um tempo pra ver se a paixão vai ser mesmo bom pra mim. Já tô pirado, louco, apaixonado. Tenho medo de sofrer se ela tomar. E aí, galera, quer saber o que? Espera o quê? Vai! Diga que sou eu, diga que sou eu. O amor da vida dela. Se ela perguntar. Aconteceu as coisas muito rápido pra mim, né? E muito importante. E ao mesmo tempo, é uma responsabilidade muito grande. Em pouco tempo, tomar grandes espaços no meio sertanejo. E agora uma música minha tocando com o Humberto Ronaldo. É um prazer muito grande com o Humberto Ronaldo. São amigos, parceiros que acreditam no nosso trabalho. É um prazer estar aqui com vocês no Blog Nejo. Um abraço, um beijo pra todas as pessoas. Parei para fazer uma entrevista aqui sobre a função desse cara aqui. Para quem não sabe, é ele que deixa a música audível aos nossos ouvidos. Que se for dependendo desses cantores ruins, não sai nada. Depende dele aqui, ó. Ele é o cara que faz a mixagem e a masterização de 98% dos discos sertanejos aí hoje em dia. Fala um pouco do seu trabalho e do DVD dos meninos aí, Cláudio. Gente, é o seguinte, eu tenho mixado DVD de muita gente aí, de Jorge Matheus, de Bruno Marrone, João Bosco e Vinícius, Michel Teló. Agora, esse DVD desses meninos, pra mim, é um desafio pessoal. Eu sou fã desses moleques. Eu já fiz o primeiro disco deles e eu acho eles muito bons de composição, eles cantando, e esse DVD pra mim é pessoal. Esse aqui, eu acabei de falar pro Humberto, não é o DVD deles, é o DVD nosso, é meu também. Entendeu? Eu abracei essa causa, esse DVD vai ser pra arrebentar a boca do balão. Vai ser som de gente grande, pra botar do lado de qualquer top milionário aí.
e ser no mínimo do mesmo nível. Os meninos são bons demais, eles têm muita música boa, eles cantam pra caramba e precisam de um carinho especial porque eles merecem. Roberto e Ronaldo são meus amigos e é o que eu falei, o DVD deles não é o DVD deles, é meu também, é nosso. É nosso. Então pode esperar que esse DVD vai ser seríssimo, vai ser coisa de nível internacional, se Deus quiser. Beleza. Valeu, Claudião. Isso aí, Marcão. Pedindo que eu sei que nessa hora, na verdade, você fez o melhor. Será que sei que eu me amo? Ou fica pensando todo mundo nosso amor agora? E que está pedindo quando até de prazer você chora? Me desculpa, não sou bonito assim. Eu tenho ciúme, assume, não nego. Eu sou assim. Você não motivo, sei que não me ama, que não vai ser. Galera do Blog Ninja aqui com César Menotti e Fabiano. Uma honra pra mim estar falando com eles pela primeira vez. Gosto muito da dupla, sempre admirei. Me espelho muito neles, até porque meu espelho tá aqui, né? Meu sósia. Então, fala um pouquinho da participação aí, do convite que surgiu, da música que vocês cantaram. Praticamente repetindo o que vocês falaram antes já de novo. Hein? Bom, muita honra, porque como eu disse, a gente se sente parte dessa família, o Joe Mix. Qualquer projeto eles, a gente fica feliz e honrado. A música foi uma surpresa porque ela caiu nas nossas mãos praticamente 24 horas antes do DVD. Então foi muita malhação, ouvimos muitas vezes para aprender essa canção e acabou ficando legal, acabou assim que casou com as nossas vozes, com as vozes dos meninos e vamos torcer para que seja um sucesso com eles aí. Muita alegria, muita felicidade de participar do DVD dos meninos, Roberto e Ronaldo. A música agradou muito, eu fiquei muito feliz com a escolha deles. E que Deus abençoe esses dois aí, que tem um trabalho muito bonito, muito sério e que tem um caminho maravilhoso pela frente. Valeu. Só um abraço pra galera do Blog Nejo agora também. Valeu, galera do Blog Nejo. Valeu, que curte aí. Vocês. Valeu. Gravei os grandes arranjos, Tô Vendendo Beijo, é arranjo meu. Gravei Ainda Não Acabou. Lá pra cá eu vim fazendo trabalho de Roberto Ronaldo. Só que aí chegou um determinado momento que, como a gente não tinha um nome tão alto, o
DVD acabou, o final acabou pegando, fez o DVD do Romance lá. E agora, como a gente desenvolveu um trabalho muito bom com Zé Rodolfo, a gente fez aí Ricardo Thiago, Cristiano Araújo, Gustavo Lima. Então a gente pegou, graças a Deus, um patamar maior para poder pegar coisas grandes que é Humberto e Ronaldo. E daí por diante. Então, assim, pra mim foi um prazer quando o Marquinhos me falou: "Viga aí, o DVD é seu", tal e tal e tal. Fiquei muito feliz. Fiz os arranjos. Agora, de última hora, o Pinocchio veio, entrou com a cordãozinha e tal, fazendo solo junto comigo. Ficou uma parceria boa, que a gente já começou essa parceria com o Pinocchio lá atrás, com o Gustavo Lima. Então, pra mim, foi um prazer estar participando do DVD, mais uma vez com o Pinocchio, um grande parceiro, um homem com muita experiência, com muito nome de peso, né, com grandes arranjos nas costas aí. Parabéns pelo nome do trabalho. E a gente tá engatilhando aí, tentar ser uma pessoa como ele também, como o Ivan Miyazato, como o Borges. E fico feliz de saber que agora mesmo o Gustavo me chamou, o Gustavo Lima. A produção do Gustavo Lima, do DVD, vai ser Big Aid já. Então eu tô muito feliz. E obrigado a todo mundo pela força, pelo incentivo no Twitter, no Face, pessoal mandando obrigado, valeu. Então, pra mim é um carinho especial do público pra mim. E eu nunca tive isso, fã-clube, isso. Então, tudo pra mim é novo. Então, parabéns pra todo mundo, parabéns pros meninos Humberto e Ronaldo, parabéns pro Gustavo Lima, pelo trabalho excelente. Eu tô aqui pra somar. Se vocês precisarem de mim, eu tô aqui. Valeu e abraço. Respeito, né? Sou fã do Humberto Ronaldo como pessoa, como artista, e poxa, tá participando demais do projeto deles. A gente sempre trocou figurinhas, eu participei do primeiro, eles participaram do meu primeiro DVD, depois eu participei do primeiro DVD deles, aí eles participaram do meu segundo DVD, agora tá participando no segundo DVD deles. Poxa, tô feliz pra caramba. Queria deixar aqui meu abraço, meu carinho aqui pro Humberto, pro Ronaldo, pra toda a galera. Nós somos parceiros de escritório, somos parceiros de composições, de vez em quando a gente pega e faz umas músicas junto aí. Pô, felicidade muito grande estar aqui com o Humberto Ronaldo. E tenho certeza que vai ser mais um projeto, vai ser sucesso aí no Brasil inteiro. Tamo junto. Já é. Tamo junto. Um abraço pro Marcão. É verdade, né? Mandar um abraço pro Marcão, o cara mais safado do Brasil. Ele faz de tudo um pouco. Ele canta, ele dança, ele compõe, ele cuida do blog. Tem um blog, um dos maiores blogs do Brasil. Mandar um grande abraço pro Marcão, pra você aí, pra toda a galera do Blog Beijo. E sempre agradecer a vocês, poxa, pelo carinho que vocês têm com a gente. Tá sempre postando a matéria nossa lá, tá sempre postando coisas novas da gente lá. E a gente tem parceiros assim que fomentam a nossa música sertaneja, que dá maior força pra gente, inclusive você, Marcão, ao Blog Beijo. Não tem dinheiro no mundo que paga, tendo amigo, acho que você tem tudo. Valeu! Obrigado, Marcão. Peraí, vai fazer propaganda. Deixa ele tapar, velho. Deixa eu mostrar aí, tapar, velho. Nós é amigo do povo e eles vão patrocinar meu casamento. Ó. Três horas e meia de gravação, os meninos já estão. Três horas e meia, tamo morto realmente. O Ronaldo tá com a voz assim, fala alguma coisa. Já perdeu a voz aqui já, mas. Foi muito cansativo porque esse DVD a gente preparou ele sem parar de fazer show, então. Além da rotina da estrada, a gente tinha que preparar DVD, repertório e pensar em tudo. Então, cansa mesmo, a voz cansa. Chega uma hora que garganta nenhuma aguenta. A garganta arrebenta.
Então, é, assim, mas foi, deu tudo certo, foi tudo legal. Um abraço pra galera do Blognejo, Marcão, que é nosso parceiro, tá aí sendo com a gente. O que a galera pode esperar desse DVD? Então, pode esperar um DVD super legal. Eu tava até conversando com o Cláudio, vamos puxar aí. Filma o Cláudio. Ah, ele vai falar hoje no blog dele. Esse DVD não é deles, não. Esse DVD é nosso. É meu também, bicho. E fechou. Cláudio é quem vai fazer o áudio nosso do DVD, vai fazer a mensagem toda, a edição. Então, é. A gente teve uma conversa aqui e ele já me passou muita tranquilidade. Realmente vai ficar bacana, ficar um áudio legal. E a galera lá do vídeo, o Anselmo, o cenário ficou lindo. Eu acho que a galera pode esperar. Parabéns, hein? Todo mundo parabéns. Pode esperar um DVD super legal. O Marcão teve aqui no DVD e conferiu, viu que foi uma coisa diferente, que a gente quis inovar. Tomara que vocês gostem, né? Vamos torcer pra dar tudo certo. E obrigado a vocês do Blognejo. Tá junto, cansadinho, né? Tô cansado, pra caramba. E o Marcão tá dando uma emagrecidinha, né, Marcão? Entenderam? Sabe o que aconteceu? A gente tava aqui no Sol Luiz Real anteontem, ontem e hoje. Eu nem fui pra casa, vim passar o som, passar geral hoje à tarde, fiquei aqui. Então, realmente foi cansativo, o pé tá assim, mas é tudo tranquilo quando a gente vê o DVD pronto lá, com tudo beleza. Então, acho que a gente fica feliz. E esse DVD tem muita música nova, muita coisa legal. Então, você sente quando a música é boa, quando a galera canta no show. Tem uma música que eu senti que se brincar vai ser a música que trabalha no Humberto Ronaldo, que é a música Eu Não Sou De Ninguém. Eu não sou de ninguém. Não quero ninguém, nem férias pro meu coração. Que a galera já cantou. Boa. Então, assim, é pedir pra galera escutar e assistir o DVD e aí vocês dão a opinião de vocês. A gente quis, a gente deu o melhor de nós. Espero que vocês gostem. Então, um abraço pra vocês. Um beijo, Marcão. Obrigado pela presença. Tamo junto, irmão. Coração aí, meu. Beijo pra galera do Blog Ninja. Falou, seus irmãos. Eu vou contar pra vocês a história de um acordo.